Eu não discutirei mais contigo. E nem levarei a nossa questão para que estranhos a julguem. Se não queres que eu fale com Jesus, divide comigo igualmente a herança de nosso pai. Eu não me importo que fale com Jesus, com o chefe da sinagoga ou com o imperador de Roma. Todos sabem o que diz a lei e os costumes. É o filho primogênito que deve ficar com os 2/3 da herança. O resto, se quiseres, pode dividir com os nossos irmãos. Não me importo. Mas do que é meu por direito, eu não abrirei mão. Direito? Como podes falar de direito? Se não fosse eu, nosso pai não teria um sepultamento digno. E quem cuidou de seu sustento na velhice, quando ele não pôde mais trabalhar? Diz-me, foste tu? Dá-me os cabritos, então. Estás louco? De jeito nenhum. Sabes que devo sustentar a nossa mãe e nossas irmãs até que elas se casem. E pelo visto, isto não será uma tarefa muito fácil. E o azeite e o vinho? Não me coube nada. Tu sabes que eu estou passando necessidades e tu já tens muito mais do que precisas. Isto é o que tu dizes. Das minhas necessidades sei eu. Não me importo com as tuas. Quando vos conduzirem diante das sinagogas, magistrados e autoridades, não vos preocupeis com os argumentos para vos defender, nem com o que dizer. Pois nessa hora, o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Mestre! Mestre, o meu pai faleceu recentemente e o que me coube da herança é muito pouco. Eu te peço, diz a meu irmão que divida comigo em partes iguais. Homem, quem me encarregou de ser juiz ou árbitro entre vós? Ide em paz. Ele devia se envergonhar de trazer essas questões para o nosso mestre. O corpo do pai nem bem esfriou no túmulo e os dois irmãos já estão brigando. Atenção! Guardai-vos de todo tipo de ganância. Pois mesmo que tenha muitas coisas, a vida não consiste da abundância de bens. Eu vos contarei uma história. Havia um homem muito rico, que tinha muitas terras e nelas quase tudo era plantado. Chegou o tempo em que suas terras deram uma grande colheita. Então, homem, o que fazes aí parado? Vai buscar o resto das sacas? Temos que guardar tudo antes do anoitecer. E amanhã ainda temos a cevada para ensacar. Senhor, não há mais lugar no celeiro. O que estás dizendo? Está cheio, senhor. Nunca houve uma colheita como a deste ano. As sacas de trigo já alcançam o teto. Não há mais lugar onde guardar o que colhemos. Por esta não esperava. O que farei? Não tenho onde guardar minha colheita. Senhor, permita-me que te dê uma sugestão. Que sugestão é esta? Tens muitos empregados. E todos trabalharam duro, como eu e meus companheiros. E nossas famílias são muito numerosas. Se pudesses dividir um pouco do que sobrou conosco, os grãos não se estragariam ao tempo e todos nós ficaríamos muito gratos a ti. Pois eu tenho uma ideia melhor. Avisa aos meus empregados que amanhã, antes do nascer do sol, quero todos aqui. Vamos derrubar este celeiro e construir um outro, bem maior. Nele guardarei meu trigo e a cevada, junto com os meus bens. Então poderei dizer a mim mesmo: meu caro, tens uma bela reserva para muitos anos.
Descansa. Bebe. Come. Goza a vida. Assim farei. Agora vá embora e comunica aos outros minha decisão. Queridos jovens, nem sempre a mensagem de desapego que eu apresento é agradável de ser ouvida. Muitos de vocês gostariam de escutar de mim apenas promessas de sucesso, poder, riquezas. Entretanto, eu preciso lembrar de que nada disso será levado por vocês quando partirem para encontrar Deus face a face. Eu sei que vocês irão se deparar em algum momento de suas vidas com o problema das riquezas que são distribuídas de forma desigual. E eu preciso alertá-los de que é um erro acumular bens para segurar a própria vida. Só meu pai pode dar ao homem a verdadeira riqueza. Aquele rico fazendeiro planejou preencher a sua alma com um banquete excessivo e desnecessário. Ele foi tomado pela ganância. Desconsiderou assim as barrigas vazias dos pobres. Ele não conseguiu perceber que, diante de Deus, as barrigas dos pobres eram depósitos muito mais seguros que seus celeiros. A riqueza em si não é o mal. O pecado está na avareza de quem quer tudo para si e seus familiares. Meus amados jovens, eu convido vocês a se alimentarem da misericórdia de Deus e se empenharem na prática do desapego. Assim, passo a passo, vocês poderão experimentar a grande alegria da verdadeira libertação que eu trouxe ao mundo.